Na série Turismo Rural, conheça Vitor Grefe. Uma cidade que encanta pela arte esculpida nas árvores. Conhecida como a mais bela do Rio Grande do Sul, a Praça Tancredo Neves, do município de Vitor Grefe, atrai visitantes de todo o país para conhecer essas famosas esculturas. E é aqui que tem início um dos principais roteiros de turismo rural do estado. O caminho das topiarias, flores e aromas, que percorre sete propriedades rurais do interior do município. Uma das propriedades rurais que integra o roteiro é a dos agricultores Luiz Fernando e Anegride dos Santos, e que foi sede para um dia de campo sobre turismo rural. Como é a abertura hoje da. Da, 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 da nossa temporada de turismo rural de jardins, né? Ah, nós queríamos fazer algo diferente, fazer uma janta, fazer um almoço, e aí eu sempre tive essa essa vontade de ter as pessoas assim, ó de manhã até a tardinha dentro de uma propriedade sentir como funciona aqui no interior tem muitas pessoas que trabalham em escritórios em lugares fechados né que hoje estão tendo essa oportunidade de estar aqui de ver como funciona como como que é feito um canteiro de sentir eu sempre digo para as mulheres as pessoas têm que sentir o jardim e é por isso que nós resolvemos fazer aqui até porque é a propriedade que deu início a todo esse nosso turismo rural de Vitor Greffe né uhum. o caminho das topelias, flores e aromas e então assim ó, hoje nós Estamos, na verdade ser é um desafio para nós, porque existem muitos dias de campos em cooperativas né? agora específico de jardins eu nunca vi falar e aí então nós conseguimos juntar todo esse povo e está sendo um sucesso. As atividades do dia de campo tiveram como foco a produção de flores, a poda ornamental e questões relacionadas ao manejo de jardins, que são os atrativos do roteiro, caminho das topearias, flores e aromas. Fizemos uma remodelagem na forma do turista visitar o roteiro, já que ele é longo. E nessa forma de remodelagem, nós pensamos em mostrar para o turista, e principalmente aqui para o pessoal da região, do próprio município, né, como ah, se poderia fazer uma questão do turismo criativo, que é uma coisa que a gente está inovando agora. Antes era só um passeio passivo né, nos jardins. Agora, não, com esse dia de campo, a gente quer mostrar que o turista pode assumir uma posição mais ativa e participar das atividades inerentes à questão de jardinagem e de paisagismo, que é o foco do trabalho delas. O cultivo de grãos, como a soja e o trigo, e uma floricultura, juntamente com o roteiro turístico, são as principais fontes de renda da família, que nesse ano foi inclusa no programa Gestão Sustentável da Agricultura Familiar do Governo do Estado. E que visa promover a gestão e adequação socioeconômica e ambiental das unidades de produção familiar. E também foi tema de uma das estações do Dia de Campo. Depois da aplicação do programa do plano de gestão, nós vamos, juntamente com a família, decidir qual o futuro daquela unidade de produção familiar. Podemos decidir também identificar os gargalos que existe nesse processo e também o planejamento das ações uh, para os próximos cinco ou dez anos é um trabalho diferenciado da extensão rural que até então uh, não tinha sido feito nessa nessa metodologia com esse modelo mas que veio para ficar é um caminho de uma via só é um caminho de ida e muitas famílias estão aderindo ao programa muitas e alguns municípios têm lista de espera para aderir e para nós nós estamos muito satisfeitos com os resultados que estão aparecendo abrir a propriedade rural para a visitação de turistas não é uma atividade recente para a família Santos. A ideia teve início ainda com a matriarca da família, dona Delcineche, que cultivava flores e plantas bioativas para o embelezamento da propriedade rural. E a minha mãe já trabalhava muito aqui nessa propriedade com plantas. Né? Na realidade dela, ela tinha mais de 700 espécies de plantas que ela cultivava por um hobby na verdade, porque ela sempre gostou. Tá? Ela já começou também aos poucos, naquela época, 25 anos atrás, a receber turistas, mas por uma questão de mostrar o trabalho dela, não uh, tipo assim, gerando, agregando valores. Tá? Uhum. Aí então eu tive alguns problemas de saúde e eu tive que optar em ficar aqui no interior e fazer alguma coisa, o que fazer? Né? Um, assim o, o simples fato de ficar só dentro de casa, cuidar da família, eu, eu achava que eu poderia fazer algo mais, tá? E aí nós resolvemos então começar com a questão de, de produção de flores e juntamente uh, começou a própria questão do turismo rural de mostrar para as pessoas como é essa qualidade de vida no interior, que por mais que seja interior, as coisas têm que ser feitas assim com capricho, têm que ser cuidadas, né? Uhum. E aí os turistas começaram a se interessar cada vez mais. Nós fizemos alguns cursos técnicos, teve o grupo das mulheres que também se interessou e assim nós começamos o turismo rural aqui em Vitor Greffe. Altevir Schmidt é o jardineiro responsável pela manutenção das topiarias, que são as esculturas da praça de Vitor Gref, E relata a satisfação ao receber os turistas que passam pelo município. Uma figura assim que não tem lugar nenhum no Brasil, então eu fico encantado que vem ali, vê o jardim, vê né, tudo, tudo bem ajeitado, organizado. Então a gente fica feliz de, de poder, né, assim, botar uma coisa bonita dessas e manter. Incentivar o turismo rural por meio do apoio técnico aos empreendimentos rurais é uma das ações desenvolvidas pela Emater do Rio Grande do Sul. A Emater tem o um trabalho de extensão em todas as propriedades, sendo assim o nosso extensionista, o nosso colega chega na propriedade e visualiza. Toda a propriedade, sendo uma possibilidade do turismo, é trabalhada a família, é visto o potencial que ali tem e, logicamente, olhado com os nossos parceiros, com os sindicatos, com a prefeitura municipal, para que a gente possa alavancar mais ainda a propriedade, fazendo com que exista uma diversificação de renda nessa propriedade. E o turismo rural ele tem esta importância para a economia da família e também para a economia de todo o município. Então esse roteiro aqui do Vitor Greff é extraordinário e a IMATER não podia estar longe disto. Nós olhamos isto como uma grande potencialidade do nosso Estado, não só dos municípios e, logicamente, o trabalho de cada um dos nossos colegas no dia a dia vai identificando o potencial de uma família, criando mais uma família agregada àquele potencial. Logo, em seguida, temos um roteiro turístico para mais uma visita de todos os turistas do Estado, da, de fora do nosso Estado. E esta é a grande meta do nosso extensionista da Imater: é agregar valor, fazer com que a família se fixe cada vez mais na propriedade rural, olhando também a sucessão familiar, que é hoje o foco da nossa atividade para que o nosso homem do campo tenha qualidade de vida. Turismo é qualidade de vida. Na propriedade da família Silva é dia de coletar dados sobre o gado leiteiro. Peso dos animais, condição corporal, idade, período de lactação e média de produção de leite. Tudo é anotado nesta planilha para calcular a dieta ideal das vacas. A partir de hoje, o rebanho vai ter acompanhamento através do programa de dieta para vacas em lactação. No caso aqui, hoje nós estamos começando o trabalho, é a primeira dieta que a gente realiza, né? Uh, depois de pegar todos esses dados, a gente preenche uma planilha que a gente chama de controle do rebanho. Essa planilha é usada como gestão do rebanho e análise geral. E dessa planilha, a gente coleta alguns dados e faz os lotes de produção para calcular a dieta de uma melhor maneira. A produção de leite é o fator que mais influencia no consumo dos animais. Ou seja, quanto mais leite produzem, mais alimento precisam. A produção de leite foi uma alternativa para a diversificação da produção há seis anos. Eli e Elisandro, pai e filho, são parceiros na atividade leiteira. Atualmente com 16 vacas em lactação e produção de 220 litros por dia. A expectativa da família é de aumentar a produtividade. A gente trabalhava e não tinha muito rendimento, sabe? A gente não via muito lucro na, na, na produção. Conversando com, com o Diego da Emater, resolvemos a, a fazer a dieta. É, a expectativa é de, de aumentar de 5 litros a mais por vaca para chegar num, num, num pico bom, na produção boa, sabe? Normalmente, em todas as propriedades que a gente trabalha, que já foram bastante na região inteira, a gente consegue aumentar a média de produção em torno de 5 a 7 litros por vaca-dia, dentro de um ano de trabalho. A nossa meta geral em uma propriedade de leite, ela fica em torno de nós buscarmos de 20 a 30 mil litros por hectare ano. Dentro do trabalho da gestão do rebanho, a gente consegue melhorar o perfil do rebanho do produtor.